existências neste lugar. Caiam pelas barreiras, no meio do teu povo, no meio da tua igreja, teu povo possa marchar unido, como um só corpo. Teus filhos possam caminhar em amor. E, ó Deus, nesta marcha gloriosa de amor e santidade, os inimigos caiam por terra, em nome de Jesus. Vem completar a tua obra nas famílias dos Gideões, nas famílias da tua igreja. Completa a tua obra de salvação. E, ó Deus, estabeleça em Fortaleza um novo tempo. Um novo tempo na tua igreja. Ó Deus, que o pecado seja, ó Deus, destronado na política. Ó Deus, que o pecado possa ser vencido. Que a tua igreja marche em santidade. E nós possamos ver as respostas das nossas orações. Trazendo a fortaleza, ó Deus, não somente a destruição do inferno e das trevas, mas a entronização de Jesus. Multiplique-se o teu povo nesta cidade, multiplique-se o teu povo neste estado, caia por terra as fortalezas de idolatria e do pecado, da imoralidade, da prostituição, da feitiçaria, e que em Cristo Jesus seja exaltado, que Cristo Jesus seja conhecido, que Cristo Jesus seja o Salvador e possa trazer vida eterna aos corações deste lugar. Abençoamos a tua igreja para marchar em santidade, em nome de Jesus. Amém. Você que faz parte aqui da Reconstruir, amanhã à noite, ora ao Senhor, pergunta ao Senhor, para não ser nada por emoção. Amanhã nós vamos estar convocando mais Gideões de oração aqui na sede. Então você tem a madrugada de hoje e o dia de amanhã para confirmar com Deus, a você participar desse exército. Amém? Então nós não queremos nada por emoção, mas uma decisão vindo do teu coração. Amém? Amanhã à noite vamos estar aqui também com o pastor Paulo para ungir e chamar, convocar novos Gideões para o Ministério da Reconstruir. Os pastores também de outros ministérios façam isso para nós levantarmos um grande exército. Amém? Um exército de guerreiros. Aqui é o quartel-general. Amém? Não é apenas a casa de oração. Não é apenas a casa da bênção. A casa da misericórdia. Nesses últimos dias, a igreja está se levantando como quartel-general. Preparando e adestrando soldados para os últimos dias. Para o tempo do fim. Amém? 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 Levanta as mãos aos céus. Aleluia. Senhor nosso Deus, nós te agradecemos, Pai, pela vida dos pastores, Pai. Paulo, Ângela, pastora Regina, Senhor. Essa equipe maravilhosa. Agradecemos ao pastor Márcio. Agradecemos à pastora Renata, da Batista da Lagoinha, Senhor. Agradecemos a toda essa família, Senhor. Agradecemos aos pastores que estão aqui presentes conosco, Pai. Agradecemos, Pai, cada um, Senhor, que se envolveu diretamente, indiretamente, para que esse congresso fosse realizado, Senhor. E te peço, Pai, e oro, Senhor, que as tuas infinitas misericórdias, Pai, graça, restituição, prosperidade, venha sobre a tua igreja, Senhor. No nome que está acima de todo nome, Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Então vamos finalizar adorando o Senhor. Amém. Bom, eu quero que você abrace o máximo de irmão. Nós não temos uma bandeira, nós somos a família de Cristo.